Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Coffee. Oi, tudo bom com vocês? Tudo bom com vocês? Ah, então tá bom. Hello, people! Aqui é o Afren. Salve, galera! Suave, aqui é o Maicon. E, galera, a gente tá aqui no último dia da prova de tudo. Dessa vez, é tudo ou nada. Quem morrer, tá fora. Sem prova, sem objetivo, sem nada do gênero. A gente só vai ter um fish aqui pra gente pegar um item e vamos ter um minuto depois da contagem, um só minuto pra correr e fazer a sua estratégia pra tentar ganhar. Porque depois disso, o PVP está ligado. E aí já era, né, galera? Quem morrer, meu perde. Deus só céu. Tem um vencedor. Parece que o Luiz é o único que está aqui com o full Dima. Não sei dizer. Você tem que ver a visão de todo mundo pra ter certeza. Mas é isso. Galera, todo mundo tá pronto aí? Eu tô pronto. Yeah. Então, beleza. Ai, vamos lá. Vamos lá. Uou. Pessoal, começou, a gente tá aqui agora, eu preciso pegar os itens aqui, o máximo possível do baú. Meu Deus, muito clover, vamos pegar aqui os clovers. Aqui. Espada de raio, eu não quero espada de raio, mas mais clover, beleza, conseguimos mais clover. E aqui, não tem nada, ferrou. Vamos correr agora, galera, porque agora temos um minuto pra se separar e fazer a nossa estratégia. Será que tem alguém me seguindo? Eu não sei se tem alguém me seguindo. Eu acredito que não, né? Acredito que não. Então vamos lá. Lembrando também que a gente diminuiu o raio do domo, né? Ou seja, agora o domo está mais pequeno e vai ficar um pouco mais fácil pro pessoal se encontrar aqui no meio, né? Porque não vai estar tão gigante igual estava aquela hora. Então vamos que vamos, né, galera? Vamos colocar meus itens aqui de diamante, meus itens aqui loucos aqui, porque agora é a hora do PVP final, galera. É tudo ou nada. Não sei quem é que vai ganhar. Nem sei se eu vou conseguir ganhar. Lembrando também que tem alguns itens de outro mod, né, de outros mods. Então provavelmente alguém tá com uma espada aí muito louca, muito bugada, então, e que pode dar, sei lá, um ataque monstruoso que pode matar até o full Dima do Luiz, né, galera? Vamos lá então, ó, tá quase, já deu um minuto já foi concluído, o PVP já tá valendo e a gente tem que ficar um pouquinho atento agora. Vamos só esperar, vou dar barra time set, não vou dar não, porque um bichinho assim pode ser tudo a favor da gente ganhar, entendeu? Então vamos lá, eu peguei uma mesa de encantamento no meio, até nem vi esse negócio. Vamos encantar aqui então a nossa espada com um, né, pra vir sharpness, vamos lá. Um sharpness, beleza. Vou encantar também o nosso peitoral, vamos encantar aqui com um também o nosso peitoral, pera aí. Um, calma, não tá vindo um. Beleza, um, protection, beleza. Vamos encantar também nossa calça, pera. Calça encantada, cadê? Aí, protection também. Vamos encantar também a nossa bota de... Ixi, o Luiz morreu de queda. Os itens dele tá zanzando. Uhul! Acho que foi o Afro que matou ele. Boa, Frio. Boa. Boa. Não sei o que aconteceu, galera, mas só sei que o Afro tava com uma espada gigantesca na mão na hora que eu vi ele. Então, pode ser qualquer merda aí. Qualquer merda. Michael morreu também. Nossa, por algum bicho. Jesus! Você tá brincando. Ele morreu de alguma forma bem escrota, pelo visto. Só sobrou, então, eu e o Afro, galera. Eu e o Afro contra todo mundo. O pessoal morreu à toa, o Luiz morreu de queda, e agora já era. Galera, vamos lá, encontre o Afren, que o Afren vai ser o nosso alvo principal nesse momento aqui agora. Vou comer a minha poção de speed, ficar um pouquinho mais rápido, porque essa armadura tira um pouco, essa calça tira um pouco da minha velocidade, né? Então vou colocar aqui, calma aí, deixa eu colocar carne e blocos. Beleza, agora a gente tem que encontrar o Afren. Temos que encontrar o Afren. O Afren tá aqui fazendo o quê? Safadinho. Vamos ver então o que a gente pode vir aqui nesse clover. Opa, uma armadura, caso precise. Pera aí, vamos ver aqui, slime ball. O Afri caiu. Beleza. Não sei o que é isso. Vamos lá, PVP louco com o Afri. PVP, uou. O Afri tá muito forte. Calma. Vou correr brutalmente aqui, ó. Tô com uma poção de speed vai me ajudar. E vou comer uma maçã dourada. Vou comer uma maçã dourada e vou pegar ele. Vou pegar ele aqui, ó. Toma, Afren! Ele vem seco de mim! Burro do caramba! Mas é isso, galera! Consegui ganhar esse negócio! Meu Deus, você é louco, cachorreira! Depois de tanto tempo assim, consegui ganhar. Vamos juntar em caldo todo mundo ali, só pra gente conversar e ver o que rolou com cada visão ali, beleza? Já voltamos! Bom, pessoal, tô aqui com todo mundo na calma. Como que foi aí? Caraca, Edu! Mano, eu não tenho nada pra dizer, velho. Eu tô bravo!
Eu só levo desacerto. O que aconteceu, Mike? Como você morreu? Mano, não, Edu, eu passei 5 episódios morrendo, me ferrando, morri mais que não sei o quê. Aí a hora que eu consigo no sexto, eu falei, nossa, agora eu posso ganhar de todo mundo. Tô com armadura forte, uma bota aqui que genera meu HP em 1 segundo. Bora lá ganhar. Deixa eu só abrir essa Lucky Block aí pra ver se consigo uma coisa boa. Blow up. Eu falei, não! Entra aqui vocês, entra aqui vocês. Já entrei em choque, mano. Entra aqui vocês, todo mundo. Vou entrar. Entra aí, Luizinho também. O Edu vai mostrar o segredo dele, ó. E o Luiz, como que matou? Como que morreu? O Luiz morreu porque tava com uma espada muito, Pedro. Tava com uma espada não sei o que, vermelha, entendeu? Deixa eu ver. Deixa eu catar ela. Ah, eu vou procurar ela aqui, peraí. Você jogou fora? Não, eu tirei ela do inventário já, agora no final. Talvez tá comigo aqui, ela tá comigo aqui, ó. Toma aqui, ó. Ah, não é tão apoio não, não é tão apoio não. Só tem nossa, ela é uma grandona, mano, eu vi agora. Só tem 11 de dano aqui, ó. Aí, olha aqui, ó. Sim. Aqui. Mas, ó, e minha armadura também não tomava knockback, Edu. Eu percebi. Mas quando eu tirei ela pra poder te alcançar, que você viu que eu tava sem armadura, você virou, né? Tio Bang! Sim, não deu nem graça pra você, desculpa aí. Não vem até você. Luizinho, você tá bravo, Luizinho? Eu não. Eu não. Galera, o Luizinho tem um estado crítico de rage quando ele morre ou perde alguma coisa. Ele fica muito bravo mesmo. E ele acabou morrendo de uma forma, acho que meio merda. E ele ficou bravo, porque ele era o mais forte de todos. Sim, não, todo mundo acha que ficou pensando que o Luiz vai ganhar. Episódio, né? Eu fiquei até pensando, vou na final com o Luiz, mas acabei na final com o Afri. Deu nossa. Tudo aos contrários. Edu, eu tenho uma adenda, eu nunca mais vou abrir esse bloco na minha vida inteira. Nunca mais. Ô, galera, vamos gravar as cartas da Delta, o Mike não quer abrir a Lucky Block, vamos fazer ele minerar nos caras. Vamos lá, Delta. Vamos lá. Mas é isso, galera. Foi isso, fui o vencedor, não faço ideia como, os caras morreram que nem umas bosta. O Hulk não é uma bosta, se quiser dar um tchau pro PVP aqui, Mike, não atira com o PVP aqui agora, pronto, tira ele. Pronto, ganhei do Mike também, pronto, matei todo mundo. Renasceu. E é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui, eu espero que todos tenham uma ótima tarde, espero que todos tenham gostado aí. O Luiz foi o mais fodão e foi o primeiro a morrer, eu não entendi que nada desse negócio, mas foi isso que aconteceu. É isso, a prova de tudo, pode acontecer qualquer coisa. O vídeo vai ficando por aqui, eu espero que todos tenham uma ótima tarde, valeu, falou e fomos! Falou!